O pessoal aqui tava tocando direto a música da banda, se eu não me engano, Amor Secreto. Pronto, a banda. Então, fiz uma versão fitness. Me veio a ideia na mente, eu escrevi aqui e vou compartilhar com vocês, pra vocês verem como é que fica a versão fitness. Quando a gente tava junto, cê não deu valor. A gente tava junto, cê não deu valor. E agora quer de volta e diz que vai mudar. Mas eu não esqueci o que você falou: que a solidão ia me visitar. Sei lá, quem tá querendo remember não sou eu. Sabe o que aconteceu? Aí tô se dizia para você se cuidar, você não dava valor, não dava valor, não dava valor. Quando eu te dava dicas de saúde, você não dava valor. E agora arrependido diz que quer mudar, mas eu não esqueci o que você falou, que uma vida saudável eu não queria aceitar. Sei lá, quem quer iniciar uma rotina fitness não sou eu. E olha o que aconteceu. Aí tu se fu, não fez nenhuma dieta e se arrependeu. Disse que não precisava e criticava eu. E se quiser me ver o meu arroba é tal, assiste meus stories treinando legal. Aí tu se fu, engordou bem muito e até adoeceu. Até uma diabetes te apareceu. Vive Maranhão é o meu Instagram. Pega as dicas de treino e começa amanhã.